do primeiro rabisco até o beabá. E todos os desenhos coloridos vou estar no papel. Sou eu que vou ser seu colega, seus problemas ajudar a resolver. A vida segue sempre em frente, o que se há de fazer? Só peço a você, por favor, se puder, não me esqueça num canto qualquer.